você é novo aqui no canal, seja muito bem-vinda e muito bem-vindo. Se já é de casa, bora mais um vlog? Tô começando um vlog aqui no quarto. Agora já é 11h30 da manhã de sexta-feira. Eu não gravei vlog essa semana dei uma folguinha, né, nos vlogs após a EBF, mas vou começar um hoje. Tava aqui dobrando as roupas e pensando, sabe? O que pra algumas pessoas é cansativo e estressante, pra mim é relaxante. Eu saio da máquina, nesse horário, pra fazer o almoço, né? Aí eu venho aqui em cima arrumar minha cama, porque o Luigi dorme na cama dele, mas de madrugada ele vem pra cama da mamãe e do papai. Então, quando eu levanto de manhã cedo, ele ainda fica na minha cama. Então, eu só venho arrumar a cama nesse horário. Tô aproveitando, ó, pra dobrar uns panos que estão aqui. E eu amo fazer isso, sabe? A tua paleta! A minha paleta, tu achou? É, tá vindo bater a mesa. Obrigada. Fica contigo. Aí eu subo nesse horário pra arrumar, né, dobrar alguns panos que eu lavei ontem. E pra mim é relaxante, acredita? Eu amo dobrar roupa, eu amo arrumar meu quarto, eu amo cuidar da minha casa. Só que hoje a minha rotina é outra, né? Hoje eu tenho que costurar. Então nas horas vagas eu limpo a casa. Hoje de manhã já lavei o banheiro, não gravei, mas já lavei o banheiro, já lavei algumas louças, as outras louças deixei pra Belinha lavar. E tô aqui dobrando meus panos, né, as roupas, é mais roupa dos meninos mesmo, do Luigi, da Bella e do Berg, que as minhas eu já guardei, a do Isaías também, já coloquei aqui no guarda-roupa. E vou começar esse vlog pra compartilhar um pouquinho desse dia com você. Hoje vou fazer frango cozido, vou gravar um pouquinho aqui pro canal, que sei que vocês gostam, né, de vlog de cozinha, de fazendo comida. Então vou compartilhar um pouquinho hoje contigo. Então, bora pro vlog? Já vai deixando teu joinha, se inscreve no canal pra fazer parte da nossa família e embora, cuida! Minha vida é uma viagem, minha vida é uma viagem. Estou indo para lá. Estou indo para lá. Estou indo ver Jesus. Minha vida é uma viagem. Oh, roupa cheirosa. Esse amaciante é muito cheiroso. Minha vida é uma viagem. Estou indo para lá. Estou indo para lá. Estou indo ver Jesus. A mais roupa é do Luigi. Incrível. Guarda lá, Bel, ó. Ó. Eu tava ouvindo uma voz. O que é isso? Um álbum. Já tá lá embaixo. Pronto, eu tô em doideira agora. É um álbum. Eu vi uma voz aqui. O que tá acontecendo? Eu. Gente. E a música, e a música, minha vida é uma minha. É agora que Deus vai me levar. É pronto. Pela vez. Eu ouvi teus passos bem devagarzinho. Eu falo, que é isso? Minha vida é uma aqui. Ô, comédia. Prontinho, já arrumei o quarto, arrumei a cama. Tem que varrer esse quarto. Jogar uma água pra tirar a poeira, mas não vai ser agora. Agora eu vou fazer o almoço.
Olha aí o franguinho. Bem cozidinho. Eu coloquei o extrato de tomate, eu nem mostrei. Mas eu coloquei o caldinho. Coloquei a tomate aqui no frango. Aí o arroz. E a verdurinha. Almocinho pronto. O Luiz quer a minha asa. Asa é meu pé. Ah, tu quer o pé? A pata. É o pezinho. Troquei de roupa rapidinho. Chegou o pedido. Vamos ter que fazer compras de mercadoria. E nós vamos bem rapidinho. De moto. Eu e Isaías. Bora, cuida. Olha que bonito. Essas toalhas de mesa. Olha essa rosa, que linda. Linda, linda, linda. Ali tem uns mais grossos para estofado. Bonito, né? Muitas cores. Eu sou apaixonada nesse. Muito bonito. Colocar na mesa. Eu acho bonito esse. Esse aqui também é bonito, parece bordado, ó. E esse também é muito lindo. Todos são lindos, na verdade, né? Tem esses mais brilhosos, ó. Olha que lindo. Muito lindo, lindo, lindo. Esse, olha que lindo esse. Ó, atrás dele. Aqueles que pode molhar, né? Muito bonito. É lisinho. Parece que tem 3D, mas não tem não. É bem lisinho. Chegamos. Uma aventura com o Isaías. Quando eu cheguei, tinha uma surpresa aqui. Foi uma bocicha. Suja. Suja, uma graça. Alface. Verdurinha tava aqui quando eu cheguei. Quem foi que veio deixar, Luíde? Uma bocicha e a filha dela. A Gisele. Quem é? Gisele. A Gisele. O Pio e a Mufa Fita. Quando eu cheguei, ele estava tudo alegre. Meus pontos de prato novo que ela me deu. Ela tinha me dado outro já. Isso aqui ela comprou agora, é novo. Olha só que lindo. Os outros também é novo, mas esse aqui ela disse que era mais novo ainda. Lindas as cores, tem o rosa também. Pra quando eu fazer as receitas, eu não amarrar com a blusa do bag. Aqui tem outra coisa e aqui tem fava. Como é que faz fava? Eu nunca fiz fava, olha aí. Que bonito. Isso é milho branco. Lindo, né? De barata. É lindo. Faz milho branco. Olha aqui, o Luigi dizendo que parece... É barata. É de cheirinho, cara. Cadê? Pega lá pra mostrar. Parece Pega mesmo. Lá. Mas é lindo, olha só. Eu nunca fiz fava, vou aprender a fazer. Eu acho que é igual, né? Eu não sei se é fava ou não, teu pai que disse. Olha, ó. Tá dizendo que parece, parece cheirinho aqui, ó. Olha o tamanho. Menino, tira daqui, tira daqui. Eu tenho que lavar agora. Eu vou lavar antes de fazer. Ah, parece. Coloquei o celular pra carregar. Tá só com 2%. Chegamos. Já ajeitei as comprinhas. As comprinhas não, mulher. É, ajeitei. Ajeitei as comprinhas que chegaram, né? Eu falei pra vocês já, né? Que eu fui comprar material. Quando eu cheguei, tinha uma cesta de fruta, verdura. A irmã Francisca veio aqui.
Ela nem me avisou que vinha, senão eu tinha ficado em casa. Mas foi uma surpresa. A gente foi no colégio do Luigi, que ligaram de lá. Peraí, deixa eu colocar o celular aqui. A gente foi no colégio do Luigi, porque ligaram de lá. Deixa eu conseguir deixar esse celular parado, porque ele tá no carregador. Ai, meu Deus. Deu certo. Acho que deu certo. Sim, a escola ligou pra eu buscar a farda dele. Peraí que eu vou te mostrar. O Luiz tava estudando, mas ele não tinha ganhado a farda. Aí a farda chegou. Olha que linda. As aulas dele vai começar quinta-feira. De todo mundo começa quinta-feira, né? Aí ele ganhou a blusinha. E ganhou o shortinho, a fardinha. E esse foi o nosso dia, né? Agora eu vou trocar de roupa e vou lá pra baixo já começar a trabalhar. Chegou o pedido, né? O Zé está cortando já as peças pra eu começar a costurar. E eu vim só finalizar o vlog com você. Esse foi uma sexta-feira cheia de surpresas, né? Abençoada, que o Senhor nos entregou esse dia maravilhoso. E eu fico feliz em poder compartilhar com você. Se você gostou desse vlog, não esquece do joinha, que é muito importante. Inscreve no canal pra fazer parte da nossa família. E a gente se vê por aqui. Amanhã eu vou gravar um pouquinho da rotina de trabalho pra compartilhar com você, tá bom? Já vou começar a trabalhar, então não vou gravar agora à noite, que eu vou editar esse vídeo pra postar no canal. Mas amanhã eu já começo a gravar pra você acompanhar um pouquinho, tá bom? Deus te abençoe, abençoe tua casa. Ah, eu não falei, né? A gente foi na moto, porque de moto gasta bem pouquinha gasolina. Então a gente preferiu ir de moto pra não gastar muita gasolina, né? Porque bota na moto, bota 10 reais, a moto roda um bocado de dia. Então a gente aproveitou, né? Que a moto só é usada pra levar o albergue pra escola. Então a gente quase não usa moto. Só é mesmo pra levar e pegar o albergue da escola. Então a gente aproveitou que a moto tava com gasolina e fomos no Maracanaú e voltamos. Eu, particularmente, eu não gosto de andar de moto, eu sou muito medrosa. Mas quando é necessário, eu vou, né? Eu confio no Isaías. Ele dirige super bem, não anda rápido nem nada. Eu mesmo que não gosto, eu fico meio assustada. Mas é tudo certo, né? O trânsito é tranquilo do Maracanaú pra cá. Nós fomos, voltamos, graças a Deus estamos bem. E agora eu vou finalizar. Deus te abençoe, abençoe tua casa, a paz do Senhor. Tchau! Gratidão gera milagres! Cuida, amiga!